Santos TV, 150 milhões. Santos TV, 150 milhões. Santos TV, 150 milhões de visualizações. Tirei o ponto ontem. É já um estímulo maior de recuperação. Estou muito feliz junto com o pessoal do CEPRAF aí, que tem me ajudado bastante. Agora é cabeça boa e recuperar, fortalecer e voltar com tudo. Você falou de cabeça boa, né? O quanto que ter profissionais que são também seus amigos e poder estar perto, por exemplo, do Vitor Bueno, do Paulinho, que estão aqui em tratamento, também ajuda você nesse processo aí? Ah, com certeza, são... não só companheiros de clube, como são amigos também, que ajuda muito nisso, né? Com certeza vai ter dia que eu vou estar mais desanimado, mas coisa que é normal, né, durante esse tempo todo aí. Mas é como eu falei, cabeça boa, estou bem mais tranquilo do que a primeira vez também, né? Bom, Gustavo é um menino muito dedicado. Ele fez agora uma reconstrução do ligamento cruzado anterior. O nosso principal objetivo agora no início do tratamento é a redução do derrame articular, edema que aparece pós-lesão e pós-cirurgia, né? Reativação da musculatura e o ganho de amplitude de movimento. Na verdade é um processo cansativo, né? Ainda mais para um atleta que já passou pela reconstrução do ligamento cruzado anterior do outro joelho. Então acho que o fator psicológico influencia demais, ele interfere demais na reabilitação. Se nós temos um atleta que não está psicologicamente bem, com certeza não vai evoluir tão bem assim. Estou praticamente há 8 anos no clube e eu tenho orgulho de dizer que todos os atletas hoje são meus amigos. E eles ter essa liberdade para poder chegar para você poder conversar, isso é importantíssimo. E aqui no CEPRAF, tem os amigos deles, temos o fisioterapeuta do Tom, o Avelino também, que tem o mesmo pensamento. Então a gente procura deixar um ambiente bem amigável. Você é um dos responsáveis pelo nosso time ter a melhor defesa do campeonato até o momento, a defesa menos vazada. Como é que você está acompanhando de fora esses jogos finais aí? Faltam 6 rodadas. É um pouco chato assistir o jogo assim, porque você quer estar ali dentro de campo, você quer estar ajudando. Era um momento que eu estava me sentindo muito bem, o time estava muito bem também, e eu particularmente estava me sentindo muito bem dentro de campo. Então, fiquei triste na hora, né? Lógico que a tristeza bate, mas... fico feliz por ter deixado essa marca também. Com certeza o pessoal que vai entrar, o David entrou muito bem também, vai continuar mantendo essa média para a gente conquistar nossos objetivos ainda. E agora falando já do ano que vem, 2017, a gente tem uma Libertadores um pouco diferente que vai durar o ano inteiro. Isso te anima de saber que você pode voltar no ano que vem para um time que pode estar sim brigando por títulos grandes, títulos internacionais? Ah, me animou muito, né? Porque se fosse só, normalmente o Libertadores é no começo do ano e a previsão de eu voltar em março, então já pegaria quase no final. Seria muito difícil de eu jogar, eu tenho um sonho muito grande de jogar Libertadores. Então é muito bom, mas acho que vai dar tudo certo, a gente vai classificar primeiramente e jogando a Libertadores com certeza a gente vai ter um elenco muito forte. Queria mandar um abraço para todos os cientistas aí que apoiaram e dizer que mais rápido possível, se Deus quiser, eu vou estar aí para ajudar o Peixão de novo.